Capítulo 7. A última oração. Ao me arrumar para ir à igreja novamente, coloco uma blusa branca com renda nas mangas, saia xadrez vermelha e botas de cano curto preta com cadarço e sem salto. Prendo meu cabelo com um rabo baixo, jogado para o lado direito, deixando minha franja solta. Pego minha bolsa branca de tamanho médio. Desço as escadas e entro no carro. Assim que entro na sala dos adolescentes, Ana Gabriela sai de perto do Theo e Max e vem me cumprimentar com um abraço. No começo, fico meio sem jeito, mas acabo abraçando-a também. Ela me guia para perto dos dois rapazes e começamos a conversar enquanto a escola sabatina não começa. Do que você gosta, Violeta? Pergunta Max em certo momento da conversa. Penso um pouco antes de responder. Gosto de música e plantas. Toco piano, violão e flauta transversal. E estou aprendendo violino. Minha mãe é biomédica, então, além de gostar, sei várias coisas sobre plantas e decorei algumas receitas feitas com ervas medicinais. Tenho que explicar o que é biomédica, mas já estou acostumada a fazer isso. Que legal! Exclama Ana Gabi. Que tipo de receita medicinal você sabe? Abra um sorriso, essa é fácil. Sei fazer remédio para vários tipos de dores e que auxiliam em diversas doenças. Também aprendi a fazer antídotos para alguns venenos. E você já usou algum desses antídotos em alguém? Pergunta Max curioso. Na verdade, não. Mas é sempre bom conhecê-los caso algo aconteça. Edgar e os outros chegaram e ele dá início à escola sabatina. Durante o culto, sento-me novamente com a família de Elarai. Eles parecem felizes por eu ter vindo novamente e me convidam para almoçar com eles. É claro que eu aceito. Já neguei esse tipo de convite durante muito tempo. Chega de dizer não. Acho interessante o fato de que nem sempre é o pastor quem prega. Alguns homens chamados de anciãos são os auxiliares do pastor, e a cada semana é alguém diferente, não necessariamente o pastor ou um dos anciãos que prega. Hoje, por exemplo, é André. Jade me diz que ele é diretor do departamento de comunicação da igreja. Mamãe, estou com sede, diz a pequena Esther durante o sermão. Esqueci de beber água quando a escolinha acabou. Eu a levo ao bebedouro. Obrigada, Vi. Ela olha para Esther. E você, amorzinho, lembre-se de ir ao banheiro e beber água antes de entrar para o culto da próxima vez. Sabe que eu não gosto que você pare de prestar atenção no sermão para sair. Sim, senhora, diz a pequena. Levanto-me, pego Esther pela mão e a guio para fora, rumo ao bebedouro que fica no pátio. Após ela beber um copo d'água, voltamos para dentro da igreja. Então noto alguém sentado em uma cadeira, a alguns metros de nós, com a cabeça inclinada para trás e os olhos fechados com força. Ela usa uma camisa azul clara aberta, com uma camiseta preta por baixo. Theo? Pergunto preocupada ao ver a expressão de dor. Aconteceu alguma coisa? Ele abre os olhos e vagarosamente move a cabeça em minha direção até conseguir ver meu rosto. Ainda não me acostumei com as cores dos seus olhos, mas acho que ele não se importa muito quando às vezes leva um pequeno susto ao olhá-lo. Não é nada, ele diz, esforçando-se para abrir um meio sorriso. Só estou com dor de cabeça, não é nada demais. Conheço essa expressão, é a mesma de Marcos quando tem enxaqueca, mas parece pior. Uma ideia passa pela minha cabeça e decido imediatamente colocá-la em prática. Espere um pouco. Levo Esther de volta para seu lugar, pego minha bolsa e quando Jade pergunta onde vou, respondo. Theo está com dor de cabeça, vou fazer um remédio para ele, mas preciso de um fogão e recipiente para ferver a mistura. Jade diz para pedir a chave da cozinha da igreja para Sam, e é o que eu faço. Venha, digo para o garoto ao chegar ao pátio. Onde é a cozinha? Ele aponta para uma porta e abro com a chave que Sam me deu. Entro e ele me segue. O que está fazendo? Ele pergunta confuso enquanto coloco minha bolsa sobre o balcão. Um remédio para sua dor de cabeça. De minha bolsa, tiro os pequenos frascos de vidro em que guardo algumas ervas básicas que sempre carrego comigo para casos de emergência. Sério, Violeta, não precisa fazer isso. Não, mas vou. Qualquer um que olha para você percebe que a dor não está nada fraca. Theo respira fundo. É tão evidente assim? Ele pergunta com as sobrancelhas arqueadas. É. Aí me dou conta de uma coisa. Theo não gosta de preocupar os outros. Ajeito o cabelo e começo a separar os ingredientes. Sempre carrego comigo as plantas necessárias para os remédios de dor de cabeça.
Talvez por estar acostumada a ajudar Marcos e Bruno. Ambos vivem tendo essas dores e de vez em quando precisam de uma solução rápida. Para minha surpresa, a cozinha da igreja é bem cuidada e tem tudo o que é necessário para que eu possa fazer a solução, que não é tão complexa. Bem, Ellie dizia que sou super perspectiva e minha família concorda com isso. Falo com a voz abafada pela máscara preparando a mistura. E não se preocupe, meu irmão mais velho tem fortes enxaquecas, o que me fez ficar acostumada a fazer esse remédio. Já o fiz muitas vezes e sempre deu certo. Pode ficar tranquilo. Em meio à dor, Theo consegue rir. Ele relaxa um pouco enquanto me observa misturar os ingredientes na água e colocá-la no fogo em silêncio. Quando já está pronto, coloco o copo na frente dele, tiro as máscaras e as luvas e solto o cabelo. Beba, não é ruim. Eu já provei uma vez. Ele me encara por um instante, hesitando, mas acaba bebendo o líquido. Ele exclama, fazendo careta. Estou começando a ter dúvidas sobre seu gosto culinário, Vi. Rimos e noto que é a primeira vez que ele me chama por meu apelido. E ele está com a postura mais ereta e confiante, apesar da expressão de dor. Guardo os frascos de volta na bolsa, jogo a máscara e as luvas no lixo, lavo e guardo de volta tudo o que usei. Violeta, chama Theo com certa incerteza na voz. Sim, respondo. Posso contar uma coisa sobre Larai? Sobre o dia do acidente? Perco ar por alguns segundos antes de encará-lo e concordar com a cabeça, insegura sobre o que ele iria dizer. Estávamos eu, Ellie e outras três pessoas no carro. Acho que você deve saber onde íamos. Confirmo com a cabeça. Eles iam a uma igreja adventista em outra cidade, não muito longe daqui, onde uma cantora cristã faria uma apresentação. Ela era a cantora favorita de Larai, mas não era como aqueles garotos ou garotas que têm posters, autógrafos, fotos em murais e mais mil outras coisas de cantores ou bandas. Era mais como se ele admirasse de coração, como fazia com os cantores e grupos dos quais gostava. Ela admirava a mensagem que transmitia pela música e o seu estilo de vida e queria poder ter a chance de fazer o mesmo. Ela foi com alguns amigos da igreja ver a apresentação, pois seus pais não poderiam levá-la por causa de algumas complicações particulares. Mas não sabia que Theo era um desses amigos. Percebo quão egoísta fui ao querer que alguém estivesse morrido no lugar de Ellie. Encaro minhas mãos trêmulas sobre o balcão enquanto ele procede. Estávamos voltando, chovia muito. De repente, o carro deslizou numa curva fechada e capotou. De um lado da estrada estava uma montanha, do outro lado eram árvores e muitas árvores em uma descida bem inclinada. O carro capotou e caiu no meio das árvores. Elarai ficou gravemente ferida, mais do que qualquer um de nós que estávamos no carro. Estremeço e as lágrimas começam a cair. Percebo que Theo também está quase chorando. Admiro sua capacidade de segurar as lágrimas em meio à forte dor, enquanto eu estou chorando e tremendo. Quando ela estava quase parando de respirar, ela orou. Sua voz era fraca e trêmula, mas eu estava ao seu lado, perto bastante para ouvir o que ela disse em sua última oração. Ele fez uma pausa antes de falar as últimas palavras da minha melhor amiga. Pai amado, talvez eu não faça mais essa oração. Talvez eu nem ore mais, mas por favor, atenda ao provavelmente último e humilde desejo de tua filha. Faça com que Violeta prove do teu maravilhoso e eterno amor. Não tenho medo da morte, mas tenho medo que a Vi não te aceite como salvador. Se for de tua vontade, faz isso por mim. Quero ver minha melhor amiga quando teu filho Jesus voltar. Amém. Outra pausa e as lágrimas que ele lutava para segurar começaram a escorrer. Poucos segundos depois, ela e a voz de Theo desaparecem. Lágrimas caem sem parar de meus olhos e já não tenho mais como segurá-las, pois sei que seria inútil. Levo uma das mãos à boca e a outra ao peito, fechada, incapaz de fazer qualquer outra coisa. Antes que eu possa olhar novamente para Theo, minhas pernas enfraquecem e antes que caia no chão, apoio-me com as mãos em um balcão de pedra. Theo percebe e dá a volta rapidamente para chegar até mim. Você está bem? Sua voz é fraca, triste e agora preocupo-me com você. Estou completamente incapaz de fazer qualquer movimento, por menor que seja, pois sei que se fizer isso vou cair. Mas para minha surpresa, Theo me segura delicadamente. Desculpe, ele diz num tom baixo.
Eu queria que soubesse das últimas palavras dela, mas não imaginava que você ficaria assim. Eu não deveria ter dito isso, me desculpe. Apesar de estar fisicamente fraca e emocionalmente despedaçada, a única coisa que consigo pensar em dizer em meias lágrimas é: pare de se culpar, Theo. Ele se assusta, mas não se afasta. Abraço, pois sei que ele também precisa de apoio. Nunca pensei que faria o que faço neste momento, abraçar alguém que mal conheço. Nós dois estávamos com um vazio por dentro. Ambos estávamos com o coração partido, assim como Jade, Andréa, Esther e outros que sofrem com a morte de Ellie. Nessas horas precisamos de um ombro para chorar, alguém para nos manter em pé, e é o que eu faço agora, e Theo também. Você se preocupa muito com os outros e em não magoá-los. Não precisa ser assim. O que você contou me ajuda a entender onde Ellie estava disposta a ir até tentar me apresentar Jesus. E você está pedindo desculpas por me ajudar somente porque eu quase caí. Demora um pouco para falar isso tudo, por causa da emoção dentro de mim. Quando termino, afasto-me devagar, até ter certeza de que sou capaz de ficar em pé sozinha. Você não precisa se desculpar por causa de nada, Theo. Ele se assusta um pouco com minhas palavras, mas acaba dando um pequeno sorriso amarelo. É que às vezes não sei o que fazer ao ver as pessoas preocupadas comigo ou tristes por qualquer motivo, então me esforço para fazê-las felizes. Acho que de vez em quando acabo me esforçando demais, não é? Após alguns segundos em silêncio, falo: acho que sim. E você não deveria ter vergonha das cores de seus olhos só porque são diferentes. Seus amigos acham legal isso que você tem, mas você está preocupado demais em não preocupá-los com sua diferença. Não deveria esconder seus olhos. É, você realmente é super perspectiva, Violeta. Ele amplia um pouco o sorriso. Ah, e obrigado pelo remédio. Por nada. Ele me conta que desde o acidente tem tido dores de cabeça muito forte e frequentemente, e que ele mal consegue se mover por causa da dor. Você já consultou algum médico para falar disso? Pergunto. Ainda não, quer dizer. Depois do acidente eu passei uns dias no hospital, mas achei que isso ia passar com o tempo. Ele coça a nuca e eu penso um pouco. É melhor você ir a algum médico. Ou essa dor vai causar problemas maiores para você depois. Falo pegando um papel e caneta na bolsa. Minha mãe talvez possa ajudar você com isso. Posso ver o que ela pode fazer por você se quiser. Ambos sorrimos um pouco. Seria legal, Violeta. Isso me ajudaria bastante. Ele ergue as sobrancelhas. Começa a escrever no papel. Vou escrever aqui o telefone da minha mãe. Você pode ligar para ela depois. Eu também vou escrever algumas dicas que podem ajudar você com essas dores. Dicas? Nada muito complicado. São coisas que meu irmão faz no dia a dia para diminuir a enxaqueca, sabe? Beber muita água, evitar estresse, tipo, esse tipo de coisa. Uau, você é praticamente uma médica, ele ri. Dou de ombros. Um dia ainda ganho esse diploma, penso sorrindo comigo mesma. Tranco a cozinha e voltamos para assistir ao restante do culto. Eu, Theo e Jade com sua família. Fico agradecida quando eles não me perguntam sobre as marcas de choro em meu ombro ou sobre minhas mãos trêmulas.